G-Fly Bike. Apesar do seu formato diferente, o quadro desta bicicleta é feita de alumínio de aviação de alta resistência e é capaz de aguentar uma pessoa de até 125 quilos. O peso da bicicleta em si é de 17 quilos. De acordo com seus criadores, uma das principais características de sua bike é a facilidade em transportá-la, já que para dobrar a G-Fly Bike é necessário apenas um segundo. Basta simplesmente puxar para cima uma alavanca que se encontra no quadro e assim a bicicleta diminui praticamente duas vezes o seu tamanho. Quando montada, a bicicleta mede 1,70 m de comprimento. Se dobrada, ela mede apenas 90 cm. O tamanho reduzido permite não só transportá-la com facilidade no porta-malas de um carro, mas também armazená-la com facilidade em apartamentos ou escritórios pequenos. A G-Fly Bike pode funcionar em três modos: elétrico, mecânico ou híbrido. Esta bicicleta está equipada com rodas de 26 polegadas com raios planos, configurados de maneira não convencional e pneus de borracha dura, resistente a punções. O Selim conta com um sistema de amortecimento embutido para passeios em superfícies irregulares. Uma única carga de sua bateria permite que a bicicleta elétrica percorra até 60 km. Este alcance só é possível devido a uma bateria Beltway de 6.000 mAh. São necessárias cerca de 4 horas para recarregar a bike por completo. Um aplicativo para smartphone permite gerenciar todos os sistemas da bicicleta. Com ele é possível monitorar o nível da bateria, criar uma rota ideal, ligar e desligar o farol de LED e também controlar a trava da bicicleta quando dobrada. A trava embutida é uma das características de destaque da G-Fly Bike. Se o dono da bicicleta se afastar a uma distância maior do que 5 metros, ela trava em posição dobrada automaticamente. Em caso de roubo, a bike conta com um GPS embutido que permite rastrear a sua localização. Este meio de transporte moderno pode ser comprado por $2.290. Unimoke. Esta bicicleta elétrica possui pneus grossos que fazem com que ela aguente grandes pesos. Por isso, ela é o primeiro meio de transporte do tipo destinado a transportar duas pessoas. Esta bike pode aguentar até 190 kg e desenvolver uma velocidade máxima de 40 km por hora. Ela conta com um motor de 1000 watts de potência. Além disso, este meio de transporte conta com um sistema de frenagem que permite parar em questão de segundos e não precisar de uma distância muito longa para frear. Ao comprar esta bicicleta, as viagens em transporte público ficam no passado, já que a Unimoke é capaz de substituí-los completamente. Quando a bateria acaba, é possível recarregá-la com um carregador especial que acompanha a bicicleta, ou simplesmente utilizar uma bateria extra, vendida à parte. Esta bike pode ser adquirida por $2.400. Reflex. Esta bicicleta elétrica dobrável foi concebida especialmente para ser utilizada em ambientes urbanos. Ela é capaz de alcançar uma velocidade superior a 25 km por hora e pode percorrer até 30 km em velocidade máxima. A bike pesa apenas 11 kg, mas devido à sua resistência, é capaz de aguentar ciclistas de mais de 100 kg. O modelo compacto fica ainda menor ao ser dobrado e ocupa um espaço de apenas 90 por 15 cm. Estas dimensões possibilitam que seja fácil armazenar a bicicleta e também levá-la consigo no transporte público ou para o trabalho. São necessários apenas alguns segundos para montar e desmontar a bicicleta. A sua bateria leva cerca de 3 horas para carregar completamente. Esta bike está disponível em 4 cores diferentes e o seu valor é de $460. Movi. Esta bicicleta elétrica de carga é a solução perfeita para aquelas pessoas que precisam transportar cargas não muito grandes em ambientes urbanos, mas não querem utilizar um carro. Este meio de transporte de 3 rodas conta com um grande compartimento traseiro para até 200 kg de carga. Graças a um motor elétrico, o motorista não se cansará mesmo ao transportar cargas extremamente pesadas e grandes. O motor de 250 watts funciona a partir de uma bateria de íons de lítio e possui diversos modos de funcionamento. Uma carga completa é suficiente para percorrer 50 km. Sem pedalar, a bicicleta pode alcançar até 25 km por hora. A estrutura com 3 rodas diminui significativamente o risco de acidentes. O compartimento traseiro conta com assentos de madeira que podem ser usados para transportar passageiros com conforto. A Movi conta com seu próprio sistema de segurança. Além de uma trava convencional, ela conta também com um GPS embutido
que permite rastreá-la em caso de roubo. No guidão deste triciclo, há um prendedor universal para dispositivos móveis, compatível com praticamente todos os smartphones. Esta bicicleta elétrica de carga custa $1.770. Delfast. De acordo com os criadores desta bicicleta, ela é uma mistura de motocicleta e bike de montanha. Ela pode alcançar velocidades de até 45 km por hora, mas a sua principal característica e vantagem é que ela pode percorrer longas distâncias sem ser recarregada. Uma única carga da bateria é suficiente para cobrir um trajeto de até 380 km, o que é um verdadeiro recorde para meios de transporte elétricos deste tipo. Esta bicicleta está disponível em três modelos que diferem entre si na velocidade máxima que alcançam, no peso dos seus quadros e nos preços. Os fabricantes não se esqueceram da comodidade do ciclista e equiparam a Delfast com faróis, setas traseiras e dianteiras e até uma luz de freio automática. Além disso, a bike conta com um GPS para rastreamento e bloqueio, um sistema de alarme, um botão de partida e até mesmo um aplicativo para controlá-la à distância. Esta bicicleta possui até mesmo duas entradas USB para carregar o seu smartphone ou outros dispositivos. Ela está disponível em 6 cores e custa cerca de $3.000. O seu preço pode variar de acordo com o modelo escolhido. Snowgobike. Este dispositivo é uma mistura de esquis com bicicleta de montanha. De acordo com seus fabricantes, é muito fácil aprender a usar a Snowgle. Basta saber andar de bicicleta e ter um mínimo de conhecimento de técnicas de esqui. O mecanismo é similar ao de um triciclo, porém com pequenos esquis no lugar das rodas. A bike proporciona o dobro de pontos de apoio numa descida, se comparada aos esquis comuns. Isso é possível graças ao resistente guidão, que além de servir para dar mais equilíbrio, permite aumentar a manobrabilidade durante aventuras em montanhas nevadas. Os prendedores das botas, instalados nos esquis traseiros, não permitem que os pés deslizem mesmo em curvas fechadas e sua flexibilidade possibilita que não atrapalhem na hora de realizar manobras. Esta bicicleta para neve pesa 14,5 kg. Ela pode ser desmontada em 3 partes e cabe facilmente no porta-malas de qualquer carro. Para comprar esta bike de inverno é preciso desembolsar $1.300. DC Tri. Um grupo de inventores da Carolina do Norte criou o primeiro triciclo elétrico em que a pessoa fica em pé. Chega até a ser um pouco difícil chamar este meio de transporte de bicicleta, já que ele não tem pedais nem selim e o seu quadro está bem longe de um quadro de bicicleta. Mesmo assim, fora a possibilidade de poder andar de pé, este veículo possui características bem comuns em qualquer outra bicicleta. A DC Tri é capaz de alcançar uma velocidade de até 25 km por hora e de cobrir uma distância de até 50 km com uma única carga de bateria. O meio de transporte conta com um computador de bordo que mostra a velocidade atual e o nível da bateria. A estrutura do garfo da bicicleta permite eliminar a vibração do guidão durante os passeios. Segundo seus fabricantes, a bike é universal e pode ser usada tanto em viagens diárias pela cidade quanto para fazer manobras mais radicais. A DC Tri possui também um modelo modificado para pessoas com deficiência, no qual é possível deslocar até mesmo sentado em uma cadeira de rodas. O preço desta bicicleta elétrica de 3 rodas é de $1.250. Crossbike T50. O design único desta bicicleta permite que a pessoa a utilize em uma posição diferente. Graças a um assento mais confortável, similar a uma poltrona, e os pedais posicionados na parte dianteira, o ciclista não sentirá as dores que costumam aparecer durante viagens longas por grandes distâncias. De acordo com seus fabricantes, a posição ligeiramente inclinada do corpo é anatomicamente mais correta e confortável, ao contrário da posição clássica das bicicletas tradicionais. A nova posição alivia a pressão nas costas, braços e pescoço, o que significa que a bicicleta se torna mais acessível para pessoas de todas as idades e habilidades físicas. No site oficial é possível comprar o quadro e o garfo desta bicicleta inovadora por $865. A bike completa custa $1.400. Lord Bike.
Apesar desta bicicleta parecer como uma moto comprada em uma loja de antiguidades, suas características cumprem todos os requisitos modernos. O quadro desta bicicleta elétrica é feito de alumínio e por isso seu peso é de 39 kg. Apesar de suas dimensões bastante impressionantes, de 194 por 72 por 96 cm, uma carga da bateria da Lord Bike é suficiente para percorrer 200 km. Um display embutido permite monitorar o nível da bateria e a velocidade da bike. Este meio de transporte diferente é capaz de alcançar 70 km por hora, graças ao seu motor, cuja potência chega a 2.500 watts. A bateria pode ser retirada de seu compartimento para ser recarregada. Ela leva 4 horas para alcançar 80% de carga e 6 horas para uma carga completa. O preço desta bicicleta elétrica descolada é de US$ 5.170. Rhinoceros Future Bike Concept. Este conceito de bicicleta futurista foi concebido por um designer indiano. Ela mais se parece com um meio de transporte de uma saga espacial do que uma bicicleta comum para andar nas ciclovias do planeta Terra. Suas formas aerodinâmicas permitem supor que este aparelho será capaz de alcançar altas velocidades. A posição do assento sugere que o ciclista terá que inclinar-se em direção ao guidão, como nas bicicletas de corrida. As rodas sem raios possuem uma iluminação adicional ao longo do seu contorno. Como já sabemos, muitos conceitos originais e loucos já se tornaram realidade. Talvez esta bicicleta ultramoderna não seja uma exceção. Você gosta de experiências divertidas e malucas? Se sua resposta é sim, você precisa entrar nesse canal. Lá você encontrará um monte de dicas úteis e vários tutoriais legais que com certeza não deixarão você indiferente. Inscreva-se e aprenda truques para surpreender os seus amigos.